E agora vou chamar esse cara que é o Fabrício. Obrigada, é verdade. Vou ouvir suas dicas, viu? Pode deixar, vou guardar tudo. Não esqueça, não. É um prazer imenso estar aqui e fazer um convite especial, né? Pra quem tá em casa e pra você também. Hoje tá no nosso show, lá na praça da Arena dos Mercados. Hoje vai ser massa, a partir das 22 horas. Várias bandas, nosso querido locutor vai estar lá arregaçando na voz. E o convite tá aberto, hein? Pra todo mundo e pra você também. Fazer o tra-tra-tra. Thaís, ó, inclusive. Aí, vamos cantar um pouco do nosso programa. Ele dança, viu? Vamos cantar agora. Eu danço. Música nova, música nova. Vamos encaixar. Vamos lá. Vê meu balé. Olha o balé dele aqui, ó. Cuidado aí com os meninos aí. Vingadora, sou vingadora e vou fazer a festa mais estourada. Só entra as solteiras, não vem quem for casada. Só entra as solteiras, não vem quem for casada. A festa é open bar, a curtição é de montão. As novinhas enlouquecem botando tudo no chão. As novinhas enlouquecem botando tudo no chão. A festa é estourada, a moda é master blaster. Vai novinha na modinha do encaixe. Encaixe, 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 encaixa, vai na modinha do encaixe. Encaixe, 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 vai novinha no encaixe. Encaixa, vai, tá gostoso. Encaixe, encaixe, com a vingadora no encaixe. Encaixe, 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 encaixe. Meu violino faz encaixe. Só entra as solteiras, nem vem quem for casada. Só entra as solteiras, nem vem quem for casada. A festa é open bar, a curtição é de montão. As novinhas enlouquecem botando tudo no chão. As novinhas enlouquecem botando tudo no chão. A festa é estourada, a moda é master blaster. Vai novinha na ondinha do encaixe. Vai, encaixe, encaixe, encaixa, vai. Encaixe, encaixe. Delícia! Ele quebrou tudo, hein, gente? Eu soube logo que você começou o seu sucesso.
Vamos agora, agora vamos entrar. O cabelo desse rapaz, o que é que tá acontecendo com ele aí? Isso aqui é laque. É laque, é laque, é tipo um sprayzinho que a gente coloca pra dar um truque. Também, né, baiano? É, olha o sotaque. Mas o daqui não tem... Tá escondidinho. É porque o nosso amigo Fabrício, você vai dançar também na banda. Bota ele pra dançar lá. Ele vai dançar hoje, ele falou que vai quebrar tudo hoje, gente. Vamos lá, vamos lá.